Ninguém te avisa antes de fazer as malas, mas existe um momento, sempre ele, em que São Paulo te engole. Às vezes é no primeiro amanhecer olhando a janela do apartamento minúsculo que você alugou às pressas. Às vezes é numa estação de metrô lotada, quando você percebe que o ritmo ali é tão rápido que parece que o chão se move sozinho. Ou talvez seja naquele instante silencioso, parado no meio de uma avenida gigantesca, quando você finalmente entende que esta cidade não está nem aí para os seus planos, mas, ao mesmo tempo, pode transformar sua vida de maneiras que você jamais imaginou. Antes de morar em São Paulo, você tem uma imagem pronta do que será sua nova rotina. Pensa que entende o caos, o trânsito, a correria. Mas existe uma camada oculta que ninguém menciona. As 10 coisas que você está prestes a descobrir não aparecem nos guias turísticos, não aparecem nos posts de Instagram e muito menos nas promessas de emprego. Elas surgem só depois que você já está instalado, depois que o aluguel já caiu na conta, depois que você enfrenta seus primeiros dias de luta e de fascínio, nesta selva de concreto. A pergunta é, você realmente está preparado? Porque morar em São Paulo não é apenas mudar de endereço. É mudar de pele. É aceitar que o ritmo da cidade vai moldar sua rotina, sua forma de pensar, até a sua noção de tempo. São Paulo te testa desde o primeiro segundo e, se você não estiver atento, ela te leva junto para um fluxo que nunca desacelera. Mas existe um detalhe que ninguém comenta. Uma verdade que só aparece depois de semanas observando, sentindo e sobrevivendo ao impacto inicial. Algo que tem o poder de mudar sua percepção da cidade para sempre. E a última dessas 10 revelações vai te pegar de um jeito que você não espera. Para entender por que morar em São Paulo é tão diferente de qualquer outro lugar do país, é preciso voltar um pouco no tempo. A cidade que hoje parece uma criatura viva, pulsante e interminável, começou como um pequeno povoado no alto de uma colina. Nada indicava que aquele lugar, cercado por mata fechada e trilhas de terra, se tornaria o coração econômico da América Latina. Mas São Paulo nunca seguiu um destino óbvio. Ela sempre rompeu limites, sempre expandiu mais rápido do que qualquer um podia prever. No final do século XIX, quando o café começou a enriquecer o interior paulista, a capital cresceu a uma velocidade assustadora. Imigrantes chegaram em ondas, italianos, japoneses, espanhóis, árabes, cada grupo trazendo consigo novas formas de trabalho, sotaques, culturas, sabores. A cidade foi se moldando como um mosaico gigante, unindo identidades tão diferentes que, com o tempo, São Paulo deixou de ter uma cara única e se transformou em todas ao mesmo tempo. É por isso que morar aqui é sentir-se estrangeiro e pertencente no mesmo dia. Depois veio a industrialização. Fábricas surgiram como colunas de concreto, e as pessoas começaram a chegar de todos os estados do Brasil. Gente em busca de emprego, de recomeço, de esperança. A cidade inchou. Cresceu para cima, para os lados, para qualquer direção possível. E junto com esse crescimento vieram o trânsito, os ruídos, a pressa e a sensação de que nunca há tempo suficiente para nada. Essa história explica por que hoje São Paulo parece sempre um passo à frente, e 3 passos à sua frente. É uma cidade que nasceu da mistura, da luta e da velocidade. Cada esquina guarda um pedaço desse passado, e cada parte dessa história ajuda a entender por que morar aqui é tão intenso. O que vem a seguir são as verdades que só aparecem quando você finalmente se torna parte desse organismo gigante. É só depois de algumas semanas morando em São Paulo que as primeiras verdades começam a aparecer, quase silenciosas, como sinais que você não percebe de imediato. A primeira delas surge no momento em que você descobre que tempo aqui não funciona como no resto do país. Em São Paulo, 15 minutos podem ser uma eternidade, ou absolutamente nada. Você aprende isso quando tenta atravessar a cidade para um compromisso e percebe que o relógio, nessa metrópole, não tem dó de ninguém. Logo depois vem outra revelação: a solidão paulistana não é um vazio, mas uma companhia constante. Mesmo cercado por milhões de pessoas, existe uma sensação estranha de anonimato que, ao mesmo tempo que assusta, liberta. Você entende que ninguém repara em você, ninguém julga seus passos, ninguém observa suas falhas. A cidade te dá esse anonimato como um presente, e às vezes como um peso. É aqui que você percebe que a liberdade pode ser intensa e solitária. Outra verdade aparece no dia em que você descobre que São Paulo tem uma energia quase elétrica. Não é só o barulho de carros, nem o movimento dos prédios. É algo mais profundo, que te faz andar rápido sem motivo, pensar rápido sem querer, viver rápido sem perceber. A cidade te puxa, te acelera, te dobra. E se você não aprende a respirar dentro desse ritmo, é fácil se perder.
Então chega o sinal mais impactante: você começa a mudar. Suas prioridades mudam, seu olhar muda, até a maneira como você interpreta silêncio e movimento muda. O que antes parecia assustador começa a parecer normal. O metrô lotado vira rotina. As distâncias absurdas deixam de surpreender. O barulho constante vira parte de um fundo musical que você já nem nota. E é nesse ponto que você percebe a maior das verdades: morar em São Paulo não é só viver numa cidade gigante. É entrar num processo invisível de transformação. O clímax dessa jornada acontece de forma súbita, quase sempre num dia comum, sem aviso especial. Você acorda, sai de casa, pega o transporte, encara a multidão, tudo igual a todos os outros dias. Mas algo naquela manhã te captura. Talvez seja o jeito como as pessoas passam por você, apressadas, carregando suas próprias batalhas invisíveis. Talvez seja o vento frio vindo entre os prédios. Talvez seja um silêncio inesperado no meio da correria. E então, de repente, a revelação cai sobre você com força. São Paulo não está apenas mudando a sua rotina. Está mudando quem você é por dentro. É nesse instante que você percebe o que ninguém te contou antes de morar aqui. A cidade exige uma versão sua que você ainda não conhece. Ela tira máscaras, pressiona limitações, te faz olhar para medos que você vinha empurrando há anos. São Paulo, sem delicadeza alguma, te obriga a crescer, e não pergunta se você está pronto. O gatilho emocional vem quando você vê alguém chorando no ônibus, ou rindo sozinha no metrô, ou discutindo com a vida ao telefone no meio da rua. Você entende que todo mundo aqui está lutando por algo. Todo mundo. E é impossível não se emocionar quando finalmente percebe que, nesse caos aparentemente insensível, existe uma humanidade profunda, crua, honesta. São Paulo te lembra que ninguém é invencível, e que ao mesmo tempo todos são capazes de recomeçar, mesmo depois de quebrar 1000 vezes. Então você descobre a quarta grande verdade: morar em São Paulo é entrar em uma arena emocional diária. Não existe neutralidade. Você ama, odeia, se admira, se frustra, tudo no mesmo dia. E, no meio disso, a cidade te devolve uma coragem que você nem sabia que tinha. O que falta agora é a conclusão, a parte mais reflexiva, e a última revelação, aquela que realmente surpreende qualquer um. A última verdade, aquela que ninguém te conta de verdade, aparece quando você finalmente percebe que São Paulo não é a cidade que você imaginou, nem a cidade que as pessoas descrevem. Ela é, na verdade, o reflexo mais cru de quem você se torna vivendo aqui. E isso, para muita gente, é chocante. Porque um dia você acorda e percebe que a cidade já não te assusta. Já não te engole. Já não te empurra. Você aprendeu a caminhar no ritmo dela, e, ainda mais surpreendente, ela aprendeu a caminhar no seu. É nesse momento que surge a revelação final: São Paulo não muda só a sua vida. Ela te transforma numa versão mais resistente, mais consciente, paradoxalmente, mais sensível. A cidade que parecia fria te ensina a reparar no que ninguém vê, a valorizar o que o mundo ignora, a encontrar beleza onde antes só havia pressa. Você descobre que existe poesia no concreto, carinho nos encontros rápidos, força nas longas distâncias. E então tudo faz sentido. A solidão vira espaço para autoconhecimento. A correria vira propósito. A diversidade vira aprendizado diário. Você se conecta com pessoas que jamais encontraria em outro lugar, histórias que se cruzam com a sua como se a cidade estivesse sempre escrevendo um livro gigante. E você, de alguma forma, virou um capítulo importante dele. É aqui que muita gente se surpreende. Depois de tanto caos, você sente uma estranha sensação de pertencimento. Não porque São Paulo é fácil, mas porque ela te moldou de um jeito tão profundo que voltar a quem você era antes parece impossível. Você cresceu. Você mudou. A cidade te redefiniu. E essa é a última coisa que ninguém te conta antes de morar em São Paulo. O choque não está no que a cidade faz com você nos primeiros meses, e sim no que ela faz com você para sempre.